acessibilidade para todo mundo gostar do show, né? Porque na verdade, mostrar é uma arte. Cada um pro seu canto. Show, começar. Isso aí. Boa. Maneira mais a mão. Vamos trabalhar aí. Boa, isso. Guarda. Boa, isso. Deu espaço. Isso aí. Trabalhou, voltou. Tá, vamos lá, continua, tá vendo? Ótimo. Ai, tem medo de cair. Tem medo de cair pra cá. Tá, continua. Boa, isso, tá. Olha lá, continua, para não. Olha, olha aí, fica de olho aí, Ciro. Fica de olho aí. Boa, isso. Aí passa ele, eu falei. Atrapalhar os dois. Vai lá.